meus amores, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Esse vai ser com um formato diferente, porque vai ser um vlog. Vou mostrar pra vocês tudo da viagem pra São Paulo e a minha ida a São Paulo Fashion Week. Acabei de chegar aqui na rodoviária, porque infelizmente irei de ônibus mesmo, que não tá fácil essa vida. Estou esperando as duas pessoas que vão comigo nessa viagem, que eu não vou sozinha. Assim que eles chegarem eu mostro quem são. E eu tenho certeza que vai ser excelente. Só um PS que eu cheguei 50 minutos adiantada. Tô ansiosa ou não estou? Perdoem, deixe já essas imagens ou o áudio não ficar tão bom, mas é que, né, gravado com celular em qualquer lugar, não é certeza de fique bom. Mas enfim, vamos lá. E os meus companheiros chegaram! Tá mil. A gente já tá atrasado, então vou colocar as malas no ônibus. Depois eu vou mostrando mais pra vocês, que agora com essa cara é só dormir. Beijo! Bom dia! Chegamos agora em São Paulo. Eu, graças a Deus, dormi a viagem inteira. Travesseirinha aqui, minha coberta aqui, ó. Agora bora aproveitar. Chegamos em São Paulo, finalmente. Putinhos. A gente já tá no Uber indo pro nosso hotel e rezando pra ter o quê? Diária adiantada. A gente pode entrar antes do check-in, senão a gente vai ter que se arrumar. Aonde? No banheiro da recepção. Bem farofeira de Miss, igual eu fazia, né? Me arrumava na rodoviária, no aeroporto, pra chegar bonita, entendeu? Mas eu conto pra vocês. Acabou de chegar aqui no hotel que a gente vai ficar, que é o Mercury Jardins. Daqui a pouco eu mostro melhor pra vocês. Mas infelizmente a gente não conseguiu liberar a meia diária agora. O moço vai tentar liberar um pouquinho mais tarde pra gente, mas pra dar tempo da gente se arrumar pro desfile. Então a gente vai sair pra tomar um café da manhã. E alegria de gente que gosta de comer, ainda gosta de comer coisa boa e pagando pouco, acabei de descobrir que tem Paris 6 aqui pertinho. Eles têm buffet de café da manhã, o valor é R$42, você come à vontade. Só que eu baixei o aplicativo e consegui 50% de desconto. Estou emocionada. Isso eu mostro pra vocês lá também, que mostrar comida é comigo. Agora a gente tá saindo aqui do hotel pra ir, né, aproveitar a promoção. Tomar um café da manhã, que eu tô morrendo de fome. Pois é, nossa. Gente, vai ser café da manhã e almoço pra mim. Nas costas. Aqui, e a gente tá fazendo o quê? Tentando achar o Google Maps pra poder a gente ir andando, porque é perto do hotel, mas a gente não sabe andar. Você já falou que a gente vai tomar café da manhã no Paris 6? Contei, mas eu contei do desconto também, né? Porque tem problema não, amor. É lá no Paris 6. Não é ele, foca nele. Realização de todo gordinho é chegar em São Paulo e vir tomar café da manhã aqui, meu amor. Olha isso. Nossa senhora, vou sair aqui rolando hoje. Depois de ter errado duas vezes a entrada do lugar, a gente achou o oficial. Estamos aqui pra mostrar pra vocês um pouquinho do que nos espera. Não sei o que eu pego primeiro. O Max é que nem eu, gente, com comida. Não, você é burro, cara, que loucura. Gente do céu, chegamos, nosso quartinho. Temos uma se arrumando aqui, hora da transformação, gente. A Ju também tá ali já, olha só que bagunça que tá esse quarto. Gente, quarto de gente se arrumando, três ainda, desse jeito, entendeu? E a gente traz o armário pra escolher o look que vai usar. Tô aqui fazendo a minha bag. Olha, usando minha paleta nova da Kylie, que minha amiga me deu. Eu só queria avisar uma coisa, entendeu? Enquanto eu tô aqui prontíssima, os dois estão ali enrolados até agora na hora de sair. Ó, eu que fiz minha make, gente. Vê se vocês gostam. Ó, só queria falar uma coisa, entendeu? Estou aqui, ó. A Ju eu cortei por motivos de nem de roupa ela está, entendeu? E eu já tô aqui, prontíssima com a minha make. Super. Ela não quer que eu vá cantar pelado, não, é uma realidade. E eu já tô aqui, ó, com a minha maquiagem prontinha. Vou fechar o olho pra vocês verem. Oh my God! Passei uma chapinha também no meu cabelo pra deixar ele bem lisão.
Coloquei um batom vermelhão, que eu tô achando que eu vou toda de preto. Daqui a pouco eu mostro o look pra vocês, tá bom? Finalmente, vamos sair de casa, entendeu? Os dois estão ali nos últimos preparativos. Já estou aqui prontíssima. Esse quarto uma bagunça, então vou mostrar o look pra vocês melhor lá embaixo. Mas, ó, já estou com esse óculos maravilhoso da ótica assim, que eu tô apaixonada. Vocês acham que é só glamour? Senhor, já tem uns 10 minutos que a gente tá andando e não chega de jeito nenhum. Revivendo concurso. É, eu tô revivendo o que é ser Miss, gente. Sem reclamar, entendeu? Salto 15 e vamos que vamos. Chegamos aqui na entrada onde vai ser o desfile. Max e Ju aqui. Gente, conta pra eles aí o sucesso que a gente fez quando a gente chegou. A gente tinha que ver muito fotógrafo em cima dessas duas. Ninguém pra pegar o celular pra fazer um vídeo pra mostrar esse momento de fama que eu tive, gente, entendeu? Isso ninguém mostra. Só mostra os perrengues nesse vídeo. Porque o Uber só pega a gente lá longe. Então vamos que vamos, né? Porque eu sei que todo mundo só mostra glamour, então vou mostrar o que ninguém mostra. Chuva mesmo, de salto. Depois de andar pra caramba naquele lugar, pegar a chuva, ficar com o pé moído, estamos aonde? Agora, Juliana, você é que mais desejou. Fala aí, onde a gente tá? Estamos no Cabana Hamburguer. Comer, né, galera? Que é a melhor parte de tudo. Vamos experimentar o hamburgão, né? Que em São Paulo é bem famoso pelos hambúrgueres. Gente, a fome era tanta, não fiz vídeo pra pôr no vlog, mas eu tirei foto, tá? E aí vai pôr aí, o editor vai pôr uma foto aí pra vocês verem. E tava tão bom, sem
Senhor. Sério, quem vier pra São Paulo, a gente comeu no Cabana Burger, né, Ju? Cabana Burger, a gente comeu um hambúrguer, pedimos também a batata com cheddar e bacon, que é sensacional, e tomamos um choppzinho. Agora já estou no Uber indo pra outra localização, espero que lá eu ainda tenha bateria pra mostrar pra vocês. A gente chegou agora em outro hotel diferente do que a gente tá hospedada, que é o Unique. Mas a gente veio, na verdade, pra um restaurante que tem lá no rooftop, chama Sky. Eu vou chegar lá em cima e eu mostro pra vocês. Julinha Horta usando um blazer vestido da amiga do rei. Olha só que maravilhosa. Olha o detalhe do babado do lado. Linda. Meu povo, segundo dia em São Paulo e eu já sinto que quero morar aqui. Não quero ir embora, que lugar maravilhoso, meu Deus, cada cantinho desse bairro que a gente tá é lindo. Todos os lugares que a gente foi comer foram maravilhosos e tem ainda milhares e milhares de opções que a gente ficou na dúvida na hora de escolher e que eu quero voltar pra fazer. E agora? O que eu faço? A gente tá aqui começando o nosso segundo dia. Eu não faço ideia ainda de como vai ser. A gente tem alguns planos, mas a gente não definiu. Eu vou tentar mostrar o máximo pra vocês. Ontem eu queria ter mostrado tudo que a gente fez à noite, só que eu tava sem bateria, não deu. Eu fiz umas imagens aí do lugar que a gente ficou, que a gente foi à noite num barzinho, né? Mas não ficaram muito boas, mas de qualquer forma, acho que deu pra vocês entenderem que vocês precisam visitar aquele lugar, que é muito lindo. Enfim, estamos indo tomar café da manhã, acredito que vamos no Paris 6 de novo, não tenho certeza. E olha, mais um modelo Mara de óculos óticas Kika. A gente chegou de novo pra tomar café da manhã, não resistimos, é muito gostoso. Paris 6, mais uma vez. Ei, de novo! Acabamos de tomar café, aí eu vim aqui pro hotel. Que ontem eu conheci lá no São Paulo Fashion Week um coordenador do Miss Minas Gerais, CNB. Ele me reconheceu na fila do desfile, veio falar comigo, pedir pra tirar uma foto. E aí depois ele me mandou uma mensagem falando que ele era maquiador também, perguntando se podia me maquiar. E óbvio, né, gente, que eu deixei. Já estou produzida por ele, o Jonathan, de Divinópolis. Que a gente deve fazer umas fotos daqui a pouco. Eu acredito que a programação do dia seja descansar um pouquinho agora, arrumar as malas para a viagem de hoje à noite, depois ir fazer umas fotos na rua e talvez a gente vá lá no shopping, acho que é Cidade Jardim o nome, que tá tendo uns eventos da F-Hits, né, com as blogueiras. E aí, quem sabe eu não encontro alguma das que eu sou fã. Tô aqui empolgada. Mas agora eu tô deitadinha aqui um pouco, que o Max foi lá embaixo com a Ju para fazer umas fotinhas dela. E aí daqui a pouco vai ser minha vez. Tá uma correria muito doida aqui, mas estou muito feliz. Deixa eu mostrar pra vocês a janela gigante que tá me proporcionando esta bela luz. Não consegue, né? Olha só, gente, enorme a janela do quarto. Ainda tem uma outra aqui atrás de onde eu tô, da cama do Max. Tô deitada na cama dele. E agora, gente, realidade, né? Bagunça, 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 bagunça. Bagunça também ali no chão. Eu nem sei se esse vlog vai ficar bom, gente. Eu tô gravando isso tudo pra vocês. Não sei nem se eu vou usar. Se vocês estiverem assistindo isso, é porque eu usei. Mas eu tô dando meu melhor pra gravar o que der aqui na medida do possível, com a qualidade da imagem que tem, com o áudio que tem. Mas enfim, só pra mostrar um pouco do que foi essa viagem, porque eu confesso pra vocês que eu tô realizada de estar aqui. Eu tô amando cada segundo. São Paulo é uma cidade incrível. Eu confesso que eu nunca tinha vindo aqui mesmo pra ficar, assim. Vinha em bate-volta, porque minha tia mora em Campinas, e eu tinha um preconceito com São Paulo. Todo mundo fala, né, selva de pedra, fala da poluição, e eu ficava, nossa, acho que São Paulo é um lugar que eu nunca quero morar. Mas, gente, eu tô apaixonada. Óbvio que eu estou apaixonada pelos Jardins, né? Que é onde é o hotel que eu tô, que é um bairro nobre e que só tem casa, prédio maravilhoso. É super seguro. A gente ontem à noite andou de noitão na rua e todo mundo falou que não tinha problema, não tinha perigo. Lógico, com cuidado, né? Mas não tô vendo nada. As ruas de manhã também são bem tranquilas. E é tudo lindo, assim. As ruas são lindas. Cada esquina tem verde. Eu tô apaixonada. Se eu for mudar pra São Paulo, espero vir aqui com um trabalho que me pague bem, né? Porque eu gostaria de morar aqui, confesso. E os restaurantes, gente, tem milhares de restaurantes. Lugar pra tomar café da manhã, lugar pra café da tarde. Tem coisa pra fazer à noite. Segunda-feira tinha bar com música ao vivo. Tinha aquele bar que a gente foi ontem, né, no rooftop do Hotel Unique. Enfim,
quero voltar mais vezes. E queria dar uma dica aqui já de uma vez, de uma coisa que a gente fez ontem e hoje, que eu até falei no início do vídeo, mas vou reforçar. Se vocês vierem pra São Paulo e vierem em dia de semana, de segunda a sexta, o Paris 6 tem o buffet de café da manhã com 50% de desconto. É só entrar no aplicativo e baixar o voucher. No final de semana, acho que é só 20%. Mas mesmo assim, gente, vale muito a pena, porque o buffet lá é R$42. A gente com 50% pagou R$21. E tem tudo, bebida, coisa salgada, doce, faz tapioca na hora, faz crepe. Nossa, valeu muito, muito, muito a pena. A gente resolveu sair pra almoçar, que a gente já deixou tudo pronto no hotel, que depois a gente vai fazer foto e tudo mais. E acabou que a gente vai almoçar aonde, Juliana? Me conta. A gente tá viciado no Paris 6. Tem que abrir uma franquia de fora, gente. É muito bom o café da manhã, almoço iremos experimentar ainda. Mas, nossa, a gente tá adorando. Depois eu mostro o que a gente pediu. Não mostrei pra vocês, mas tinha uma entradinha, que aí tinham várias opções, e eu pedi a Caesar Salad, que eu amo. Aí chegou o prato principal, que as pessoas falavam que vinha pouca comida no Paris 6. Se isso é pouca comida, meu Deus do céu, vocês me explicam o que é muito. Olha o tamanho só do parmigiano. Ainda vem a porção com arroz e um bocado de batata frita. Ju, você acha que você vai aguentar comer tudo? Tô chocada. Eu falei com o moço, não vai caber nem na mesa, nem na barriga. Isso aqui, gente, nossa mesinha tadinha. A sobremesa eu vou dividir, tá, gente? Eu prometo pra vocês que eu não sou tão gulosa assim. E aí, Ju? Meu Jesus! Gente, vocês não têm noção disso aqui. É brigadeiro com casquinha de creme brulee, ganache de chocolate, morango e toque de leite condensado. Sem ovo. Também pediu arrego, gente. Ela não aguentou. Tá cabendo aqui na roupa. Diz ela que vai abrir a calça. Eu já coloquei um pininho a menos do cinto. Tá complicada a vida. A gente tá chegando agora na Paulista pra fazer umas fotos e eu tô me sentindo igual da roça, gente. Porque eu entrei aqui e eu comecei, meu Deus, que coisa linda, meu Deus, é muito grande. Gente, meu Deus, mas é sério. Eu vou mostrar pra vocês um pouquinho, pra vocês verem que eu não tô mentindo. Só tem prédio enorme, a avenida é gigantesca, é carro pra tudo quanto é lado. Eu tô me sentindo um serzinho assim, ó, igual uma formiga aqui. Mas é lindo. Ai, eu queria ficar aqui mais uma semana. Olha só o tamanho dos prédios, gente. Olha só. É muito, muito grande. Ai, não dá pra mostrar direito. Eu sou uma péssima pessoa pra filmar. Mas quando o carro for andando, eu vou mostrando pra vocês, tá bom? O pessoal tá falando aqui que no meu vídeo eu só falo de bagaceira, né? Como se eu fosse, assim, a pessoa que nunca foi a lugar nenhum, né? Mas assim, eu tô falando aqui que tá lembrando muito quando eu fui pra Malásia e pra Paris, Avenida Paulista. Achei um mix, assim, entre a Champs-Élysées, porque você vê algumas coisas, assim, mais chiques e tal. Mas também na Malásia, eles têm uma parte lá da Malásia que tem muito prédio grande, assim, é tudo grande. Você só olha pra cima quando você tá andando, igual eu tô aqui falando com vocês e olhando pra fora do Uber. Então, eu acho que é isso. Aqui, você vai ficar andando de vestido e chinelo, gente, na Paulista. Gente, olha só a pessoa. Eu não tenho nem como me defender. Eu estou aqui, ó, com vestido longo, chinelo de dedo, bolsa e a melhor parte. Ui, aberto. O vestido aberto ainda. Eu pelo menos tô na Paulista, mostra. Comigo ninguém pega. É outra, no meio da rua, assim, gente, olha. Sou muito bagaceiro, tá doido. Olha a hora que nós inventamos de vir para a Avenida Paulista tirar foto no meio da rua. 6 horas da tarde. Olha que coisa maravilhosa. Julia Orca, de Amiga do Rei. Com o Max fotografando. Amei. Gente, tá ficando lindo. Ai, meu Deus, que coisa linda. Estamos parando a Avenida Paulista. Oi, amores! Infelizmente, chegamos no nosso último jantar aqui em São Paulo. A gente veio num lugar aqui pertinho do hotel que a gente tá. Qual que é o nome mesmo? Pit Burger. E
Ai, a luz não tá ajudando, gente, mas vocês ignoram, vocês já sabem como que eu falei que ia ser o vlog, né? Mas enfim, é um lugar super fofo, eu vou tentar mostrar melhor pra vocês no próximo vídeo e vou mostrar também o que eu vou comer. O cardápio é super, super, super variado, super bem localizado também, aqui pertinho da Oscar Freire. Mostrar um pouquinho pra vocês o cardápio, pra vocês verem as variedades. Olha, aqui tem umas porçõezinhas. Então, nossa, você vai querer de novo, né? Rapidinho. Gente, olha o estado da pessoa. Já tirei a maquiagem, Ju, agora mostra o look. Bem menininho. Tô indo viajar agora, gente. São Paulo foi maravilhoso. Espero que vocês tenham curtido acompanhar comigo. Tentei mostrar a realidade pra vocês também, porque quando a gente vem num evento desses, a gente vive muita coisa bacana. Então tentei transmitir isso pra vocês, mas mostrei meu jeito também de ser. Tô mostrando o lixo aqui agora pra vocês verem como é de verdade. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar. Esse foi o primeiro vlog do canal. Dei meu máximo aí pra cobrir a maior parte das coisas que a gente fez aqui. A qualidade do áudio, da imagem, nem sempre é boa, mas dei meu melhor. Se inscreve aí se você gostou desse vídeo, se quer acompanhar os próximos, deixa seu like, deixa seu comentário e a gente se vê no próximo. Grande beijo! Depois de toda a comilança que a gente arrumou hoje, viemos aqui na Bate de Latte provando sorvetes diferentes. Tá bom, Ju? Eu ainda não provei, calma aí. Bom? Vou voltar rolando pra gente fora, que a gente só tá comendo. Nossa, gente... hoje a gente comeu demais. Que isso? A gente provou alguns daqui, são maravilhosos.